atrás. Segura por trás, né? Que negócio. Segura por trás. Te pendura. Dá buzinadinha e te pendura. Vem devagarinho. Sexo animal! Tá, peraí que eu vou tirar minha moto já. Vem, vem, vem por cima. Já? Tá, vai, vai. Já tô indo, tô indo. Vai embora, irmão. Passa o barro aí. Ale, porra.